Ofereço este vídeo aos apoiadores deste canal, Jorge Lula Barreto. Ainda não é apoiador ou apoiadora? Pode apoiar mensalmente com qualquer valor, a partir de R$1. Basta clicar no link do Apoia-se aqui embaixo na descrição. É um financiamento coletivo, também chamado de crowdfunding. Deus lhe pague com muita saúde e paz. Mas se um dia eu chegar muito estranho, deixa essa água no corpo lembrar nosso banho. Mas se um dia eu chegar muito louco, deixa essa noite saber que um dia foi pouco. Cuida bem de mim. Então misture tudo dentro de nós, porque ninguém vai dormir nossos sonhos. Minha cara, para que tantos planos? Se quero te amar e te amar e te amar muitos anos. Tantas vezes eu quis ficar solto, como se fosse uma lua a brincar no teu rosto. Cuida bem de mim. Então misture tudo dentro de nós, porque ninguém vai dormir nossos sonhos. Tantas vezes eu quis ficar solto, como se fosse uma lua a brincar no teu rosto. Cuida bem de mim. Então misture tudo dentro de nós, porque ninguém vai dormir nossos sonhos. Muito estranho. Música de Dalto e Cláudio Rabelo. Para quem não sabe, Dalto Roberto Medeiros, artisticamente conhecido como Dalto, é um cantor e compositor brasileiro. Nasceu no dia 22 de junho de 1949, em Niterói, Rio de Janeiro. Cláudio Rabelo é um produtor musical e, sem dúvida, um dos ícones da composição, com centenas de sucessos de sua autoria gravados pelos principais nomes da música popular brasileira. Ele é considerado um dos maiores versionistas do Brasil. Mas se um dia eu chegar muito estranho, deixa essa água no corpo lembrar nosso banho. Mas se um dia eu chegar muito louco, deixa essa noite saber que um dia foi pouco. Cuida bem de mim, então misture tudo dentro de nós, porque ninguém vai dormir nossos sonhos. Minha cara, pra que tantos planos? Se quero te amar e te amar e te amar muitos anos. Tantas vezes eu quis ficar solto, como se fosse uma lua a brincar no teu rosto. Cuida bem de mim, então misture tudo dentro de nós, porque ninguém vai dormir nosso sonho. Tantas vezes eu quis ficar solto, como se fosse uma lua a brincar no teu rosto. Cuida bem de mim, então misture tudo dentro de nós, porque ninguém vai dormir nossos sonhos. Também gosta dessa música? Então curta,
comente, compartilhe, se inscreva neste canal, Jorge Lula Barreto, e ative o sininho para receber as notificações. 2 vídeos novos, curtos, todos os dias. Um pela manhã e outra à tarde. Uma live semanal, todas as quintas-feiras, das 19 às 20 horas. Música, espiritualidade, literatura, política, amor, teatro, cinema, sexualidade. Tudo junto e misturado. Como é a própria vida. Obrigado pela força.